Sejam bem-vindos ao canal Pode Me Corte, por aqui Leonardo. Vamos dar sequência aqui na nossa última videoaula do nosso tutorialzinho básico aí de sisteminha de estacionamento aí com JavaScript. Perfeito? Ok, let's go. Na última videoaula a gente cadastramos nossos veículos e agora eu disse para vocês no finalzinho da nossa última videoaula que iríamos criar um botão aqui para deletar. E que você cadastrou, você deleta. Perfeito? Ok. Pois bem, vamos lá. Vamos trabalhar isso aí. Eu vou apagar isso aqui, deixa eu dar um inspecionar aqui. Vocês podem vir aqui, ó, quem quiser fazer isso. Eu acho que eu já fiz isso nas outras na primeira videoaula. Então vamos apagar isso aqui. Beleza. Beleza, apagamos. Certo, vou deixar só um aqui, vou colocar só o palio. E uma fraquinha básica aqui só. Beleza. Vou deixar da seguinte forma por enquanto. Pois bem, vamos lá. Então a primeira coisa que temos que fazer aqui, galera, temos que criar um botão aqui, né? Perfeito? Então vamos lá. Então a primeira coisa que vamos fazer aqui é criar a nossa PD. Perfeito? Aqui dentro a gente cria o nosso botão. Tudo ali dentro, perfeito? Então vamos lá aqui. Botão. Perfeito? Vamos dar uma classe para ele. Então vai ser classe ptm do tipo Dangler. Certo? Então button criado aqui sem erro. Então se vocês quiserem visualizar para ver se saiu tudo ok, você pode dar um file save out aqui e visualizar ele aqui. Então ele criou aqui que faltam alguns detalhes aqui. O que faltou aqui pra gente, galera? Criamos o button aqui, mas não colocamos os dados, né? Daí fica difícil, né? Pois bem, vamos lá. Nosso button vai se chamar aqui, ó. Deletar. Perfeito. Delete ou deletar? Vamos colocar delete. Dentro aqui nós podemos fechar aqui a nossa PD. Aqui a gente fecha o nosso botão, ok? Então, ó, vamos atualizar. Beleza, botãozinho criado certinho. Vem deletar. Se clicar, melhor não fazer nada. Por quê? Porque a gente ainda não trabalhamos isso, ok? Vamos lá. Então, galera, a gente tem que criar uma função aqui. Ao clicar nesse botão, tem que ser feito alguma coisa. Ok? Como que a gente faz isso? De uma forma bem simples aqui no nosso JavaScript. A gente faz o seguinte, ó, a gente utilizamos a sintaxe onClick. Lembrando, para quem tem dúvida como que funciona onClick, nosso vídeo aí de JavaScript. Temos um cursinho onde eu explico de uma forma bem simples, uma videoaula dedicada no total com onClick. Okay? Então, esse é onClick, achamos a nossa função. Ao clicar ali, eu chamo a nossa função deleteCar. Então galera, essa parte aqui é bem chatinha também, então preste bem atenção nessa sintaxe para que vocês não tenham erros no código. Perfeito? Então o nosso onClick vai chamar a nossa função deleteCar. Então esse deleteCar tem que receber algum parâmetro aqui. Certo? Então o parâmetro que vai receber, eu vou ter que pegar aqui, ó, os dados da nossa placa. Perfeito? Aqui podemos colocar um mais. Aspas duplas e barra. Perfeito? Então fica bem ligadinho nessa sintaxe. Eu vou dar até um zoom aqui. Peraí, só um second aqui, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Certo? Então essa é a sintaxe, galera. Um clique, delete k, barra, aspas simples, mais, pegamos a placa, aspas simples e barra dentro dela. Perfeito? Pra não ter erro aí no código de vocês. Ok? Creio que seja isso. Então criamos aqui o nosso button. Ok. Fechamos aqui, né? Aqui eu tenho que colocar aqui também o mais. Ok. Vamos bloquear a nossa funçãozinha agora, galera. Delete car. Okay? Lembrando que o nome que você colocar no onClick será o nome da function aqui. Então eu vou subir, eu vou criar ela em cima do mostrar pátio.
aumentar aqui. Função deletar. Ok, então aqui vamos buscar uma function. Me deletar. Delete k. Ok. Então function aqui, galera, que chamamos a nossa função do onClickDeleteK. Beleza? Ela vai receber um parâmetro. Ela vai receber a nossa placa. Ok? Deixa eu dar um space aqui da function de baixo. Ok, vamos trabalhar aqui dentro aqui então. Então vamos criar uma variável, carros, ok? Essa variável carros aqui, ela vai receber o nosso JSON como de costume. Certo? Ponto parser, ok? Vamos pegar o nossos. Vamos pegar o nosso documento aqui que está armazenado no local store.getItem. Ok? Vamos dar um get nele. E esses dados estão onde, galera? É importante isso aqui, ó, no nosso pátio 2. Perfeito? Temos que passar isso aqui para não dar o erro que deu na última videoaula. Perfeito? Vamos percorrer isso aí. Ó. Temos que percorrer para exibir, lembra? Vamos fazer um forzinho aqui de novo. Var. E vai receber 0. Ponto e vírgula. O nosso i vai ser menor que carros. Ponto. Len. GTH. Certo? E o nosso i mais aqui. Beleza? Temos que criar uma condiçãozinha, galera. Pra, ao deletar, a gente tem que verificar se a placa é igual a que a gente adicionou. Ok? Então vamos lá. Então, if carros do nosso que a gente percorreu. Então, o nosso carros, certo? Na nossa posição i ponto placa, ok? Foi igual a placa adicionada, a gente vai dar um carros para deletar ele aqui. Então a gente usa um splice do JavaScript. Carros.splice, certo? E aqui a gente tem que passar a posição. Então vai ser na posição i, vírgula, 1. Ok? Bem simples. Então if. E aqui a gente simplesmente damos o local store. Temos que setar esses itens aí. Então local store set item. Aqui. Então aqui a gente vai pegar aqui, ó, o nosso pátio 2, pegamos os nossos objetos JSON ali, para converter, né, string, convertemos o formato JSON novamente, string if, pegamos aí a nossa variável carros, beleza? Ponto vírgula. Lembrando, a gente tem que chamar a função aqui novamente, ó, mostrar pátio, por quê? Porque depois que fizermos isso, temos que atualizar os documentos. Perfeito? Para atualizar o documento, a gente chama a nossa função mostrar pátio. Se tudo funcionou aqui, okay, sem nenhum erro, se eu não errei nenhuma sintaxe, creio que vai dar certo. Vamos ver. Vamos cadastrar aqui um Vectra. Fraquinha 4, 3, traço EE. Cadastrei, vamos tentar deletar. Ó, o nosso deletar ele não funcionou. Vamos verificar. Vamos verificar o porquê. Beleza? Vamos retornar o nosso código. Função delete car. Aqui dentro de criou essa classe aqui, né? Nosso onClick deleta. Aqui, ó. E é delete, né, galera? Ó, passando o nome errado aqui do onClick. Delete car. Deixa eu ver se agora está ok. Então, beleza para variável hoje, delete k. Vamos ver se é isso, porque eu criei um nome diferente lá. Deixa eu atualizar meu documento aqui. Então, beleza, eliminou perfeito. O que foi o erro aqui, galera? Foi um erro de variável aqui. Eu passei uma variável com um nome aqui na nossa ação, no nosso botão, e aqui na função eu chamei uma outra. Perfeito? Então, tem que ficar atento aí. Vamos consertar alguns bugzinhos básicos que estão ocorrendo aqui no nosso programa, galera. Por exemplo, se eu adicionar aqui palio essa placa e dá um cadastrar, ele cadastra, beleza, mas ele fica aqui, ó, certo? Então, a gente tem que atualizar para estar apagando isso, ó. Então vamos fazer, criar aqui, ó, vamos fazer uma coisa aqui para não precisarmos apagar, mas ele já adicionou, já some automático. É bem simples fazer isso utilizando JavaScript também. A gente simplesmente damos aqui um document get
element by id. Certo? A gente já pegou os dados aqui do nosso formulário. Ok? E a gente simplesmente damos um ponto reset para resetar. Ok? Ponto e vírgula. Então vou até comentar aqui. Para remover dados após cadastrar. Então isso aqui é para remover dados após cadastrar. Beleza? Vamos verificar aqui então. Eu vou atualizar o documento. Então vamos adicionar aqui novamente aqui, ó. Fusca para cá 232 blá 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 blá. Adicionou? Perceba, limpou o nosso formulário. Outro bugzinho que eu percebi aqui, galera. Se eu clicar em cadastrar, perceba aqui, ó, eu vou deletar esse e esse. Então, se eu clicar em cadastrar, perceba que ele vai cadastrando, independente de eu preencher campos ou não, ele vai cadastrando as horas aqui. Então, vamos criar uma condição para que ele só cadastre se você informar a hora, ok? Vai informar o veículo e a placa. Então, ele só vai permitir cadastrar se fizermos isso. Então vamos criar dentro da nossa função principal aqui, ó. Novamente eu vou comentar. Verificar. Eita porra louca. Todos os campos está preenchido. A gente vai trabalhar com o if. Estamos acostumados a trabalhar com if. Então vamos pegar aqui o seu modelo carro, certo? E placa carro. Então vamos usar aqui. Se não tivermos, o exclamação significa não. Beleza? Então, se não tiver o campo. Então, aqui, se não tivermos o campo modelo carro e o campo placa carro. Vamos fazer alguma coisa aqui dentro. Vamos dar um alert para o usuário. Ok? Então, esse alert a gente podemos colocar uma mensagem para ele aqui. Então, podemos colocar aqui o seguinte: please enter your dates. Dados, não sei se o inglês está uma bosta. Vamos lá. E aqui a gente dá um return false. Ok? Retornar com dados falsos aqui. Tudo deu ok, vamos ver se isso vai funcionar. Vou atualizar, então vou tentar cadastrar sem preencher os campos aqui, ok? Beleza, aí não cadastra. Please entre seus dados aí, ok? Se eu vir aqui e entrar aqui com algum dado aqui, por exemplo, Porsche pra cá e cadastrar, percebo que ele cadastra normal. Se eu deletar, ó, deleta normal, tudo ok, belezinho, ok? Então, galera, pois bem. Então, creio que está bom por aqui, parar por aqui, perfeito? Então, esse é o conceito básico de criando um sisteminha com JavaScript. Para quem tinha curiosidade de saber como que funciona o JavaScript, como você trabalha com arquivo, creio que deu para ver bastante coisa aí nesse tutorialzinho, para sacar como criar uma function, como que chama, como que trabalhamos com if, for, validando condições, dentre várias outras coisas aí. Perfeito? Dá para sacar bastante coisa do JavaScript nesse pequeno tutorial. Então, galera, peço a vocês aí, please, deixe seu like no nosso vídeo, compartilhe aí para o nosso canal, está crescendo aí. Beleza? Deixe seu comentário se você gostou desse conteúdo. Dê sugestões para futuras postagens aí. Perfeito? Eu vou subir esse código exatamente como ele está para o Git, para quem quiser pegar aí, fique à vontade. Então para essa aula por aqui. If you like this video, don't forget to subscribe to my channel and share this video for your friend. Thanks for watching this video. See you next video or next class. Bye.